Jardim 1, como vai? Boa tarde, Jardim 1, como vocês estão? Estão legal? Hoje na sala de inglês e de matemática pra gente aprender esse numeral aqui, que se chama 5. Em inglês se chama 5. Vamos falar? 5. Ele chama 5, só que o V a gente fala bem rapidinho. 5. Vamos cantar a música que nós cantamos na sala sobre os números para vocês relembrarem todos? Preparados? Então vamos lá! How many fingers on one hand? How many fingers on one hand? How many fingers on one hand? Let's all count together. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hey! How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? Let's all count together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Muito bem, Jardim, vocês estavam lembrando dessa música que nós cantamos na escola para aprender os numerais em inglês? Agora vamos todo mundo falar junto os 10 numerais? Pode começar? Então vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, agora em português. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, vocês estão muito inteligentes. Agora, vamos ver como se escreve o numeral 5. Olha só, e qual é a sua quantidade? Esse é o numeral 5, da idade que vocês irão fazer. Ou já estão fazendo, né? Vamos tentar escrever ele. Ó, ele vira, desce e faz uma barrigona. Ele é bem gordinho. Vamos fazer no ar? Vira, desce e faz uma barrigona. Novamente. Vira, desce e faz uma barrigona. É o número 5, number 5. E eu trouxe esses troncos de árvores aqui que eu fiz pra gente poder ver e aprender qual é a quantidade do numeral 5. Ó, esses são alguns troncos de árvores. Nós iremos pegar as folhagens e colocar em cada tronco a quantidade correta. Vamos começar com essa. Quantas maçãs tem aqui, Jardim 1? Uma maçã. Então vamos colocar nesse tronco que tem o numeral 1. Põe de um lado, do outro. E nesse aqui, duas maçãs. Vamos colocar no tronco que tem o numeral 2. E essa? Três maçãs. Vamos colocar no numeral, no tronco que tem o numeral 3. E essa aqui? Essa aqui já tem mais. Querem contar? Uma, duas, três, quatro. Quatro maçãs. A gente põe no tronco que tem o numeral 4. A idade de vocês. Pra terminar, tem essa. Quantas maçãs tem aqui? 5. Uma, duas, três, quatro, cinco. Colocamos no tronco que tem o numeral 5, 5, o que a gente está aprendendo hoje, olha só. Para terminarmos nossa videoaula de hoje, que foi tão rapidinha, a gente vai fazer as tarefas do numeral 5 que tem no livro de matemática, que é esse livro aqui, ó, o roxo.
São da página 54, 44, desculpa, até a página 51, até a página 51, tá? 44, 51, são tarefas no sobre o numeral 5. Você tem que fazer todas para vocês poderem treinar e praticar o numeral 5. Essa aqui da Joaninha tem que fazer com giz de cera preto. A professora deixou na escola os kits com todo o material que precisa para fazer essas tarefas do livro e lá tem giz de cera preto. Então, quem não foi buscar o kit ainda, tem que buscar para fazer essa tarefa da Joaninha aqui, tá bom? Essas aqui são as outras, todas para relembrar os 5 números, 1, 2, 3, 4, 5. E para a gente aprender a escrever o número 5. São bem fáceis e eu sei que você dá conta. Mas se você tiver uma dúvida ou qualquer dificuldade, pode mandar mensagem para a professora no WhatsApp da escola ou pode esperar na reunião do Zoom para você perguntar, tá bom? Então eu acho que é isso, bons estudos, bons finais de semana e um feliz dia das mães para suas mãezinhas. Dê muito beijo e muito abraço nela, tá bom? E se cuidem. Beijo, tchau!